você quer ser namorado, fica ligado, presta atenção, a minha posição é diferente. Prazer, viu? Nossa, tô muito feliz. Quer dizer que, olha só, maninha. É, você viu só?
produtora e assistente. Olha só, dona Fernanda. Gente, que sonho. Nosso sonho, né, Maria? Ô, amizade. Sabendo que vai rolar um lance aí de televisão. E eu queria saber se eu podia estar nesse meio. Claro que sim, Lamborghini. Pode caber duas, caber três. É, depende, a Lamborghini é muito grande. Senhor Carlos, é Mercedes. Ah, nome de carro tudo igual. Roda, né, seu carro? Meu rei, né? Sardão, tudo de gasolina, mesma coisa. Depende, é alta gasolina. É minha casa feita. Ah, eu vou ter. Deixa eu tirar pra vocês, eu falar, obrigada. Embora. E do que você vai pensar? De uma cantora. Eu? E eu ofereço. Oferecida ela.